E aí, pessoal, estamos aqui num sábado de muito frio no Hyde Park, que é um dos parques mais conhecidos aqui de Londres. Aqui a gente tem esse lago gigante. Dá uma olhada, tem os patinhos, tem pombas, tem turistas malucos, crianças loucas correndo na beira da... Olha aquela criancinha ali, tá mexendo com as pombas até... e com os patos. Até a hora que o pato ou o ganso der uma bicada nela, eu vou achar muito engraçado, assim, porque o pai só tá olhando com cara de bobo, não tá fazendo nada. E a gente acabou de ver o esquilo, foi a primeira vez que eu vi um esquilo, ele veio na minha mão, mal bonitinho. E a gente tirou foto deles, só não conseguiu tirar foto com ele, assim, tipo, perto, mas a gente tirou deles assim. Primeira vez que eu vi o esquilo, aí ele viu a gente, ele veio correndo, aí ele subiu no negócio, subiu na grade e ficou aqui, tipo, eu falei, ele vai pular em mim, aí eu me afastei. Mas mal bonitinho, assim. E ali tem... a gente ainda tá conhecendo o parque, ainda vai dar uma volta aqui, mas ele parece ser bem gigante. Então, ó, tem bastante verde, né? Bem bonito. Ali tem... dá uma olhada ali, tem aquela pontezinha ali que tá bonitinha também. E é isso, a gente vai conhecendo um pouquinho o parque. Hoje a gente foi numa outra loja que o Gabriel vai explicar, peraí. Deixa ele explicar. A gente foi na Harrods hoje, gente, maior legal. Tipo uma loja de departamento enorme, tipo 7 andares de loja. Muito grande, muito grande. E tem de tudo, lá você pode comprar tudo. Desde utensílios para cozinha, até barco, carro, roupa, joia, cosméticos, perfume, tudo, tudo. Brinquedo. Sapato, brinquedo, sofá, cama, piano, cristal, enfeite, tudo que você quiser comprar lá na Harrods tem. E tudo de marca, tudo chique. E muito caro. E tudo caro, assim. Eu vi um casaco lindo, lindão, um casaco muito mar, assim, dentro de pele de verdade, média, assim, mas, tipo, legal, da Dolce & Gabbana. Custava £1.000, 1.000 libras. Dá uns R$3.000. Tipo, uns R$3.000, assim, o casaco, mas ó, mara o casaco, de pele, assim, deve ser quente, deve ser mó legal. Mas enfim, depois eu vou escrever mais no post falando sobre o lugar. E o parque aqui é o máximo, muito legal. Vimos vários esquilos, rato nessa cidade tem em todo lugar, tô decepcionado, é, mas enfim. E é isso aí, a gente vai conhecer o parque e depois a gente se fala e a gente escreve aí mais. Beijão.